Assinale a opção em que a distribuição eletrônica do íon Na+, né, o cátion monovalente sódio, está correto. E foram dados aqui o número atômico e o número de massa, né, e as alternativas. Bom, para a gente poder fazer a distribuição eletrônica, é claro que primeiro a gente tem que ter o diagrama de distribuição eletrônica, que é 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 e assim por diante, tá? Eu vou parar aqui, que só aqui já me basta para resolver essa questão. Tá? Então vou colocar aqui a ordem crescente dos subníveis de energia e deixa quieto aqui, porque a gente precisa saber primeiro quantos elétrons o átomo de sódio possui. E aí, por que eu estou falando do átomo de sódio? Porque a maneira correta de se fazer a distribuição eletrônica de íons é: primeiro você vai fazer a distribuição eletrônica para o átomo. Lembre-se que no átomo é quando o número de prótons é igual ao número de elétrons, tá? Lembrando que no átomo, né, a gente sabe que um número atômico é igual ao número de prótons. Então, eu vou pegar o número atômico e vou associar aqui no átomo o número atômico 11, né, no caso para o sódio, seria 11 prótons e 11 elétrons. Então, eu primeiro vou distribuir para 11 elétrons e depois eu vou fazer ou a retirada ou a gente vai colocar elétrons na camada de valência. Então, a gente vai localizar a camada de valência e vai retirar ou colocar elétrons. Nesse caso aqui, a gente vai retirar elétrons porque o íon positivo indica que houve a perda de elétrons. Então, vamos distribuir primeiro 11 elétrons. Eu vou colocar aqui em cima que dá espaço, ó. Então, 11 elétrons primeiro, 1s2, depois 2s2, depois 2p6 e por último 3s1. Então aqui em cima indica o número de elétrons, né? Então aqui em cima eu teria um total de 11 elétrons e aí eu vou localizar a camada de valência que é essa. E no caso, essa carga aqui mais, né, que seria um mais, indica que houve a perda de um elétron da camada de valência. Então aqui eu não teria mais e o que ficou é justamente o que está presente na alternativa E. Você que está vendo o vídeo, que está pensando assim: ah, Marcelo, se eu distribuísse 10 elétrons direto, daria a mesma coisa. Sim, daria a mesma coisa, daria para chegar na alternativa corretamente, mas tome cuidado que nem sempre isso vale. Então, quando você tiver um íon, primeiro faz a distribuição eletrônica do átomo, depois localiza a camada de valência e vê o que que está acontecendo com aquele íon, se ele ganhou ou perdeu elétrons, e aí você faz a manipulação na camada de valência. Tome muito cuidado, que geralmente algumas provas até gostam de colocar os íons de ferro, como o ferro 2+ e o ferro 3+. Por quê? Se a pessoa fizer direto, vai dar errado e quase sempre eles colocam uma alternativa para atender o que foi errado. Nessa questão aqui, fornecer o número de massa foi apenas para confundir a galera. Tome muito cuidado, beleza? Então é isso, galera. Questão 47 resolvida. Espero que o vídeo possa ter lhe ajudado aí de alguma forma.